Funerária Central, há mais de 30 anos especializada em atendimento funerário e floricultura, com lojas na região metropolitana e no interior do estado. Entre em contato com nossa equipe e tenha o melhor atendimento. 980653458 ou 98315-7766. Funerária Central, carinho e respeito em primeiro lugar. Foi realizado na sexta-feira, 14 de setembro, a 7ª rodada do Campeonato Regional de Futsal. O resultado dos jogos foram os seguintes: a equipe Independente venceu a equipe Santos por 10 a 5. A equipe MBL perdeu para a Escolinha Guimarães por 5 a 2. A equipe Lojas Teteia venceu a equipe Norsul por 4 a 3. E a equipe Ser Maciel perdeu para a equipe Arroio Codebal por 3 a 2. Com o fechamento da 7ª rodada, a classificação ficou assim: a equipe Independente lidera o campeonato com 18 pontos, seguidas das equipes Lojas Teteia e Arroio Codebal com 13 pontos. Em quarto lugar está a equipe MBL com 8 pontos. E na lanterna do campeonato está a equipe Palmeiras com 3 pontos. A 8ª rodada ocorre nesta sexta-feira, 21 de setembro, a partir das 20 horas, no Ginásio de Esportes do Arrozão. A entrada é totalmente gratuita.